E pronto, meus amigos, afinal acabei, em vez de um Smart, comprei uma Megane. O que é que acham? Isto é bom, é para ir com a amiga à praia, então, ver depois quando a gente se quiser deitar. É só carregar ali nos botõezinhos, os bancos baixam automaticamente. É sempre a bombar. Que, já sabem, quando quiserem fazer um bom negócio, venham aqui falar com o Sr. Luís da Altura Cars. 5 estrelas, bom atendimento. E só não fazem o que não é possível. Porque o que for possível... É isso, na verdade.